Olá, eu vou falar sobre o projeto Animais Comunitários UFPB, pertencente à Progep, cujo eixo temático é meio ambiente. O objetivo do projeto é promover educação ambiental e qualidade de vida para os animais da Universidade Federal da Paraíba, estendendo-se para a região metropolitana de João Pessoa. Meu nome é Ana Carolina, eu sou estudante do terceiro período de psicologia e extensionista bolsista do projeto. Esse ano, o projeto ele conta com 28 membros, dentre eles estudantes e servidores da UFPB. Além disso, foram estabelecidas novas parcerias com outras iniciativas dentro da Casa Animal, como, por exemplo, o JP Amor de Pets, o Abrigo Patinho Santa Rita, o Departamento de Ciências Jurídicas da UFPB e outros projetos também de extensão dentro da universidade, como, por exemplo, o NEJA, o Sem Abandonos do UFPB e o Projeto DIAS. O projeto ele é responsável pela área ao redor da reitoria dentro do Campus 1 da UFPB, onde foi realizado o manejo de alimentos, troca de água e o monitoramento todos os dias. Além disso, também é ofertado atendimento veterinário e medicamentos quando é necessário. Isso dentro da instituição. Fora da instituição, o projeto também está tendo uma parceria com o Abrigo Patinha Santa Rita, onde foi realizada uma visita para entender quais são as demandas do local, quais as necessidades do momento e de que forma a gente poderia fornecer apoio e assessoria. Ainda em Santa Rita, também foi realizada uma visita ao Departamento de Ciências Jurídicas, o DCJ, onde foi realizada uma roda de conversas com os funcionários do local para debater a adoção de novas políticas de bem-estar e cuidar do animal. Essas ações foram realizadas fora dos meios tecnológicos, mas como estamos em um período pandêmico, as ações relacionadas à conscientização ambiental da causa animal, elas foram realizadas através dos meios tecnológicos, como, por exemplo, as redes sociais, Instagram, posts realizados semanalmente sobre assuntos da causa ambiental e através da elaboração e finalização da nossa e-cartilha. Ademais, como eu falei, por se tratar de um período pandêmico, as nossas reuniões, encontros, eles foram realizados todos através de e-mails virtuais, com exceção das visitas aos locais de apoio, né, o Patinha Santa Rita e o DCJ, que foi realizada uma visita presencialmente, mas seguindo todos os direcionamentos da OMS. Bom, a luta dentro da causa animal, ela é uma luta com dificuldades por se tratar de algo que é negligenciado pela sociedade, pelas instituições. Ela não tem o devido apoio que ela merecia. Ela não tem a urgência de atendimento com que ela deveria ser atendida. Mas isso dificulta nossas ações dentro da causa. Mas, ao mesmo tempo, a ação em si ela é muito gratificante, porque ela estimula sentimentos de empatia, de altruísmo, de autoeficácia, de bem-estar psicológico, porque você entende que você está olhando para além de si, você está olhando para a necessidade do outro, né? A necessidade do outro de carinho, de uma melhor qualidade de vida, de uma vida com dignidade. Então, acredito que o projeto ele alcançou o objetivo dele ao entender que ele se disponibilizou para oferecer essa qualidade de vida e não só isso, ele também propagou conhecimento ambiental para, dessa forma, alcançar mais pessoas que vão lutar por esses animais, que vão acreditar que eles merecem essa qualidade de vida, acreditar que eles merecem a dignidade que a gente está tentando oferecer aqui.